Sou médica veterinária, especialista em assunto regulatório e controle de qualidade na área de alimentação animal. E mais uma vez eu estou aqui a convite do Glaucio e da GMG para estar trazendo para vocês um pouco mais sobre todas essas mudanças que o Ministério da Agricultura vem propondo desde o começo do ano de 2020 no nosso setor de alimentação animal. E como alguns já devem saber, nós elaboramos um conteúdo, um curso prático, bastante básico e simplificado para ajudar as empresas e o pessoal do corpo técnico das empresas sobre como solicitar o seu novo certificado de registro no Ministério da Agricultura, que o prazo para todas as empresas migrarem as suas informações está chegando ao fim, é agora na quarta-feira, no dia 4 de novembro. Então, nós fizemos esse conteúdo com muito carinho, justamente para ajudar vocês. E agora a gente quer mostrar para vocês um pouquinho das aulas, uns trechos sobre as aulas e os conteúdos que a gente aborda nesse curso, para vocês verem como que ficou o nosso conteúdo e como que isso pode ajudar as empresas que ainda não conseguiram o deferimento do seu certificado de registro no Ministério da Agricultura conseguirem isso ainda dentro do prazo pré-determinado. Então, dando andamento ao nosso conteúdo programático, eu quero trazer para vocês o porquê de todos os estabelecimentos terem que solicitar novos registros no Ministério da Agricultura, tanto aqueles que já têm registros anteriores que ainda estão válidos, quanto aqueles que vão ingressar com as suas operações na área da alimentação animal, qual é a legislação para registro desses estabelecimentos, e aí eu vou falar para vocês quais são os pontos principais de cada norma, porque são muitas e o intuito aqui não é aprofundar em cada norma, senão esse curso seria enorme e a finalidade aqui é justamente dar o norte para vocês, o mais simples e direto possível para que vocês consigam o deferimento do novo certificado de registro de vocês. Então, quais são os documentos necessários para solicitar o registro e como elaborar essa documentação? Os documentos são os mesmos pedidos desde 2007, do Decreto 6296, porém alguns deles sofreram algumas atualizações e outros foram incorporados, então a gente vai dar ênfase justamente no que tem de novo e mostrar para vocês como é que vocês fazem. Criar um novo cadastro para solicitar o acesso ao CIPAGRO. Isso eu vou mostrar para vocês na prática. Eu vou preencher dentro do site do Ministério, dentro do sistema, com informações de uma empresa que existe, porém não é da área de alimentação animal, para mostrar na prática o mais real possível como que é que você mexe no sistema, como que você opera e faz o seu cadastro. Como incluir esses documentos que eu vou ensinar vocês a elaborar dentro do CIPAGRO, fazendo o pré-cadastro do seu estabelecimento, o preenchimento de todas essas informações e depois o lançamento, o upload desses documentos em cada uma das abas do sistema, que são muitas, e eu vou mostrar para vocês uma por uma como fazer. Fazer o acompanhamento da sua solicitação, porque você faz o seu cadastro, você preenche as informações, mas você só consegue enviar de fato a sua solicitação depois dela toda completa, e você não precisa necessariamente fazer isso numa etapa só, você pode fazer uma parte, fazer o acompanhamento e terminar posteriormente. E, enfim, o envio dessa sua solicitação, que se resultar no deferimento, você já recebe o seu novo certificado de registro de estabelecimento já com assinatura digital. E no caso de você ficar com alguma pendência, o fiscal responsável pela análise da sua documentação solicitar alguma alteração no seu registro, como que você faz para resolver esse problema, resolver essa pendência? Vou mostrar para vocês um pouquinho de como você fazer contato com o fiscal responsável pela sua região, do serviço de inspeção da sua área, da sua região, como você entrar em contato no caso de alguma dúvida ou alguma pendência. E no final eu quero mostrar para vocês um pouquinho do como vocês operarem dentro do site do Ministério, que é um site extremamente completo, porém bastante complexo de se mexer, com muitas informações muito importantes para quem lida com a área de alimentação animal. E devido a todas essas mudanças que têm vindo desde o começo desse ano, é muito necessário que a gente esteja acessando sempre o site, sabendo onde procurar as informações, para se manter atualizado
cumprindo com as normas novas que o Ministério vem propondo. Além disso, eu vou estar fornecendo para vocês, junto com o conteúdo desses slides do curso, todos os slides que vocês vão ver com normas, que tem links diretos para o site do Ministério, os links vão estar disponibilizados para vocês acessarem direto a norma e simplificar a vida de vocês. E além disso, aquelas normas que não estão disponíveis no site do Ministério, que são normas internas do Serviço de Defesa Agropecuária, com os ofícios circulares, algumas orientações normativas, eu vou estar encaminhando para vocês, junto com o conteúdo do curso, essas normativas em PDF para vocês conseguirem acompanhar e terem tudo em mãos, além de alguns desses documentos já elaborados, editáveis, para que vocês consigam elaborar da maneira mais simplificada possível. Então, do que se trata o registro fotográfico? Isso nunca foi solicitado antes e nada mais é do que um álbum de fotografias de todas as estruturas que você tem na sua fábrica. Então, desde de as instalações administrativas, a área externa de terreno e tudo mais, quanto a parte interna com os equipamentos e todas as estruturas que contemplam a sua estrutura fabril. Então, isso aqui é um modelo da nossa fábrica de mentirinha, que eu fiz mais ou menos para dar uma noção a vocês do como elaborar. Eu fiz um sumário listando todas as imagens, não coloquei uma imagem por página, porque fica um arquivo enorme. Como o sistema só tolera arquivos até 10 MB, dependendo do tamanho do registro fotográfico que você fizer, você vai precisar se subdividir ele em algumas partes. E aí, aqui, eu estou listando alguns setores envolvidos no processo da nossa fábrica de mentira. E fotos de estruturas, essas fotos são da internet, só para exemplificar aqui, de uma estrutura predial externa de uma fábrica, aqui a área de recebimento de matérias-primas, dentro de uma estrutura fabril, os tanques e a estrutura de escadas, de equipamentos mais altos e tal, algumas salas aqui, isso só para exemplificar para vocês como montar um registro fotográfico. É exigido? Não. No manual lá que eu cito para vocês, por isso que eu coloquei essa sinalização aqui, no manual que o Ministério publicou, que está em anexo aí para vocês acessarem, o registro fotográfico ele é exigido exclusivamente para estabelecimentos novos por conta da Covid. Porém, eu mesma já passei por uma situação de um fiscal de um determinado estado solicitar para mim o registro fotográfico. E eu, que já tinha feito achando que era exigência para todos, até então esse manual ainda não tinha sido publicado, já tinha feito e acabei encaminhando e consegui o meu deferimento sem nenhum problema. Então, estejam preparados para executar um material bem organizado, visual, bonito, da fábrica de vocês, porque alguns estados, alguns fiscais em particular, estão sim cobrando, outros não. A maioria, eu posso dizer para vocês que não está cobrando. Então a gente vai para o campo de enviar solicitação. Caso falte algum documento, como eu vou mostrar aqui agora, o sistema não permite que você encaminhe a solicitação. Por isso é que eu falei para vocês que é mais prático você estar com toda a documentação já pronta em mãos, porque não adianta você tentar encaminhar essa solicitação se estiverem com informações pendentes no sistema. Então, aqui eu ainda não anexei na aba Anexar Arquivo os documentos mínimos solicitados, que são os descritivos, o fluxograma e o manual de boas práticas. A partir do momento em que eu incorporar essa documentação aqui, ele vai me permitir enviar a solicitação. Então, só para mostrar para vocês que realmente não é possível encaminhar. Você consegue acrescentar toda a documentação em parte, mas enviar a solicitação você só vai conseguir depois que você colocar todos os documentos mínimos dentro do sistema.
Então, uma vez que eu tenha terminado de incorporar aqui as informações mínimas, eu anexei todos os arquivos, a gente vai lá em enviar solicitação. Agora, ó, a mensagem já é diferente. Ele informa aqui que todos os arquivos obrigatórios já foram encaminhados, já estão anexados, então eu posso encaminhar essa solicitação. Como eu falei para vocês, com relação à declaração de fidedignidade dos dados, aqui aparece essa opção para ser marcada antes de você enviar, que atesta a responsabilidade das informações serem verdadeiras. E o responsável legal está ciente disso. Então eu vou marcar essa opção aqui e aí ele me permite encaminhar essa solicitação. Por motivos óbvios, eu não vou estar encaminhando essa solicitação para o Ministério para não gerar análise de dados que não são reais. Isso aqui foi uma simulação para poder orientar vocês a título de informação sobre como proceder até esse passo de enviar a solicitação. Mas eu vou mostrar para vocês como é que funciona de fato o envio dessa solicitação. Então, quando a gente vai lá no campo Enviar Solicitação, ele me solicita aqui a confirmação. Eu vou clicar aqui em sim. E aí é essa mensagem aqui que eu recebo: solicitação enviada com sucesso. E quando você faz esse envio, automaticamente ele faz o download do requerimento de registro que você fez, que você pode arquivar, porque vem com os dados da sua solicitação, para você poder fazer o acompanhamento dessa solicitação no sistema. Então, essa é a cara do requerimento de registro do estabelecimento, aquele PDF que a gente fez o download agora. Ele vem com o número da solicitação, o nome, os dados todos do responsável legal e da empresa e as informações com relação ao estabelecimento que você fez a solicitação. E ainda assim, ele traz o texto aqui, ó: declaro sob minha inteira responsabilidade que os dados são verídicos e as informações que foram postadas no sistema condizem com a realidade e conforme a legislação pertinente. Por isso até que eu achei bastante curioso quando me cobraram aquela declaração de fidedignidade. Porém, o texto é muito parecido com esse aqui e fica em anexo aí para vocês caso seja solicitado. Então, a partir de agora, uma vez que a sua solicitação foi enviada, o que você precisa fazer é aguardar a resposta do mapa com relação à sua solicitação e você pode fazer o acompanhamento da sua solicitação dentro do sistema acompanhar aqui do estabelecimento. Você vai selecionar aqui a área de interesse, consultar, e aí ele vai te mostrar quais são os estabelecimentos que você tem registrado, qual é a situação dele. E para detalhar a situação, eu venho aqui em detalhar. E aí ele vai mostrar para mim aqui quando foi a última movimentação, o status aqui como cadastrado, usuário e o prazo de resposta caso você tenha alguma pendência. Em caso tanto de pendência quanto de deferimento, o auditor responsável pela análise dos seus dados vai estar te encaminhando um e-mail com essas informações. Por isso, então, que eu falei para vocês que é tão importante que aqueles dados de e-mail que vocês colocaram nas etapas de registro estejam válidos e estejam atualizados, porque é através desse contato, desse meio de contato, que o Ministério vai informar vocês sobre o andamento da sua solicitação. Bom, gente, então era isso que eu queria mostrar para vocês. Esses foram alguns trechinhos do nosso curso para vocês verem como que realmente vai direto ao ponto do que precisa ser feito para aquelas empresas que ainda estão na correria para conseguir o seu certificado novo, para conseguir mandar toda essa documentação digital para o Ministério da Agricultura. Realmente vem para simplificar e fazer com que vocês façam a coisa bem focada naquilo que é necessário e evitem problemas com o Ministério da Agricultura, que realmente, uma vez que esse prazo seja expirado no dia 4, se não houver revogação da IN17, os estabelecimentos que não migrarem as suas informações vão estar funcionando irregularmente e estão sujeitos às penalidades de multa, apreensão, dentre outras que estão lá previstas no decreto 6296. Então, a ideia aqui é justamente ajudar vocês e eu espero que vocês tenham visto um pouquinho
e que eu consiga ajudar as empresas que ainda não conseguiram a estar aí realizando a sua solicitação de registro no novo sistema do Ministério do Curso Piado. Tchau, tchau.